Hoje nós estamos aqui conversando com Catarina Alves Costa, antropóloga cineasta portuguesa. É uma honra muito grande tê-la aqui no nosso programa e que está aqui nos visitando de passagem. E é um maior prazer ter aqui para conversar, apresentar seus filmes e conversar um pouco sobre como você trabalhou, já que você tem uma filmografia já bastante extensa, digamos assim, pelo tempo que você começou a trabalhar. Então, eu queria que você conversasse um pouco com a gente sobre esse seu primeiro trabalho, que é o Regresso à Terra, né? E que eu sei que foi um trabalho que foi a sua iniciação mesmo, né? Nesse campo da imagem. Então, se você pudesse falar um pouquinho para a gente como é que foi, em que circunstâncias você trabalhou e, enfim, e a gente vai conversando sobre o campo e tudo isso. Bom, antes de mais, obrigado, agradeço muito este convite de vir aqui. Para mim é ótimo, é mesmo importante de vez em quando sairmos do nosso mundo e vermos outras coisas e pessoas que trabalham na mesma área, é ótimo. Em relação ao Regresso à Terra, bom, foi um projeto que eu fiz no âmbito do mestrado no Granada Center for Visual Anthropology, em Manchester, na Universidade de Manchester. Eu estudei, a minha formação em Portugal é de antropologia, e então eu decidi depois ir fazer essa formação mais prática em filme etnográfico. Uma decisão assim um bocado sem saber o que é que me esperava, porque não tinha nenhuma experiência prévia de fazer cinema, tinha apenas a experiência de ver. O filme O Regresso à Terra foi o meu projeto final de curso. Foi um filme que inicialmente eu ainda pensei fazer uma coisa em Inglaterra sobre imigrantes portugueses lá, uma coisa assim, mas rapidamente percebi que aquilo que me apetecia mesmo era um bocado aquela coisa de ir para uma aldeia isolada no norte de Portugal, aquele projeto que eu acho que todos os estudantes de antropologia têm um bocado aquele mito de ir fazer aquela antropologia clássica, ir para uma comunidade que é pequena, que é fechada, que se desconhece e ir à descoberta e ir um bocado nessa aventura. E foi assim que eu decidi ir para uma aldeia na Serra d'Arga, que é uma serra no norte de Portugal, junto a Ponte de Lima. É uma zona muito montanhosa, árida, onde aldeias onde vivem já poucas pessoas. E portanto eu, pronto, tive aquela coisa. Mas você já conhecia essa aldeia assim? Ou viu no mapa e falou: eu vou, é essa aqui que eu vou? Eu conhecia de ter passado uma vez. É. E fiquei sempre com aquela imagem. E eu acho que foi a imagem, era mesmo uma coisa cinematográfica, aquelas pedras, aquela luz. E eu achei. Quando pensava num filme, pensava naquela aldeia como uma coisa que uma imagem que me tinha ficado de um sítio muito forte mesmo. E pronto, e foi aí que eu decidi ir lá, fui o primeiro lá tentar arranjar uma casa, só que era impossível, um quarto, qualquer coisa para ficar, era impossível porque as pessoas estavam super desconfiadas. Uma rapariga sozinha vir para aqui fazer um trabalho. Não sabiam, não percebiam muito bem o que era, então eu lá arranjei uma casa que era uma casa abandonada, que não estava a ser habitada por ninguém, e fui assim para lá sozinha, e foi Mas complicado. era, quer dizer, então era uma aldeia bastante fechada, com pouca comunicação com o mundo externo, para poder ter tanto, digamos assim, resistência para receber uma jovem, Para na dar um aldeia. exemplo, aquilo tinha um transporte público, uma caminhonete. Que passava na aldeia uma vez por semana, só às 6 da manhã das terças-feiras, ou seja, era o dia em que havia feira, em que se vendia, havia uma feira, um mercado na cidade mais próxima. Só esse dia é que havia uma caminhonete. E, portanto, o resto da semana as pessoas não tinham, a maior parte não tinha carro e, portanto, estavam mesmo isoladas. Há um isolamento físico, essa espécie de isolado é cultural com que os antropólogos clássicos sonhavam de encontrar assim, aquilo reproduzia um bocado esse modelo. E aí, como é que você fez então para ser aceita, para ser integrada, para que eles aceitassem que você filmasse ainda por cima essa questão Foi da. complicado. A princípio foi complicado, eu tinha um bocado, tinha medo, não é? Medo, o que é que eu vou dizer às pessoas, como é que eu faço e tal. Eu acho que foi um bocado, o que me ajudou foi encontrar algumas pessoas dentro da própria aldeia que estavam também um bocado isoladas, mulheres um bocado sozinhas, um bocado marginais dentro daquela vida.
e que encontraram em mim uma pessoa com quem podiam comunicar de uma forma livre. E como passavam algumas dessas mulheres muito tempo na serra com os rebanhos, não é? Eram pastoras. Pastoras, e portanto é aquele sistema rotativo em que uma, duas mulheres vão com o rebanho da aldeia toda, uma vez, duas vezes por semana, para a serra e passam o dia todo lá. Então era uma espécie de fuga também para mim ir com elas. E não é por acaso que o filme começa assim, o filme começa com aquilo que foi para mim o primeiro espaço de comunicação com a aldeia, o espaço selvagem da serra, das pastoras. Foi um bocado assim que eu entrei naquela vida. E depois foi fácil, depois com o tempo as relações criam-se, estabelecem-se, cria-se uma rotina. As pessoas habituaram-se a ver-me com a câmara, com o som, com o gravador, todos os dias, a perguntar coisas, e participei muito também da vida da aldeia. Você filmou sozinha, então? Filmei sozinha, com uma câmara H8, fiz som inicialmente, depois tive uma pessoa que me ajudou no som. Uma pessoa de lá comigo. Mesmo? Não, não. Não, um amigo que veio. Amigo que veio. E, portanto, depois foi fácil e foi muito engraçado. E também, eu inicialmente tinha aquela ideia de fazer um filme sobre uma festa, uma romaria. Nós chamamos romaria às festas em que há pessoas que vêm de outros locais em romagem por aquele santo. E, portanto, há lá uma grande festa dessas. E, portanto, eu comecei por perguntar às pessoas se costumavam ir à festa, se costumavam participar. Mas as pessoas não me falavam disso, só me falavam de uma coisa, de um assunto, que era os meus filhos, os meus netos, que vão chegar nas férias. Portanto, há aquele mês de agosto em Portugal, em que os imigrantes, toda a gente que vai para as cidades ou para outros países da Europa, volta à aldeia. Então as pessoas falavam tanto disso que eu comecei a achar que se calhar esse tema era mais adequado, mais forte. Mas então a população dessa aldeia era bem de mais idade, um pouco. Sim, sim. Né? Os jovens já tinham saído. Os jovens já tinham ido todos embora, a escola tinha fechado porque não havia mais alunos. Havia uns velhos que viviam sozinhos, que passavam o inverno ali. E era um bocado uma nostalgia de um tempo passado, e ao mesmo tempo aquele mês de agosto em que tudo acontecia, em que havia festa, em que havia música, em que se comia. Festa era no mês de agosto, quando eles vêm também. Exatamente, a festa, não a romaria, mas a festa mesmo da aldeia, o dia 15 de agosto é a festa da aldeia. Então é um momento alto da vida das pessoas, não é? Eu quis captar esse ambiente dos imigrantes que, quando vão nas férias à sua terra, esquecem que vivem noutro mundo e começam a viver como se vivessem ali. Começam a reproduzir os gestos, a dança tradicional, a comida tradicional, a vida. Começam a por isso é que o filme se chama Regresso à Terra, não é? Porque é uma espécie de regresso aos tempos de infância, de quando se vivia lá e assim. Agora, você ficou quanto tempo, então, filmando lá? Fiquei julho, fiquei agosto, fiquei setembro, fiquei 3 meses por aí. Depois fui para Manchester montar o filme, porque a montagem nós também, depois o estudante tem que montar o filme, tem que montar um pequeno filme de 30 minutos, é-nos dado um tempo. Ah, lá tem um limite de tempo? Tem. Não pode passar de 30 minutos? Não. Ah, então por isso que esse é o seu mais curto filme. Você tinha um limite ali fixado. Tinha ali um limite. E para editar, eu imagino, bom, editando em Manchester, como você fez com o editor, não entendia português, como é que era? Nós trabalhávamos sozinhos, completamente, nós fazíamos tudo, montávamos sozinhos. Ah, vocês tiveram então esse ensinamento para aprender A parte prática do curso tem todo o lado de saber fazer câmara, som, montagem, legendagem. Nós aprendemos todo o processo de fazer um documentário. De tal maneira que, se o aluno, depois daquilo, quiser e tiver alguns meios, pode fazer tudo sozinho. Portanto, a ideia é essa. A ideia de... O curso de Manchester surge com aquela ideia de que, se um antropólogo tem acesso a uma determinada comunidade, tem acesso a um determinado território, então é preciso dar-lhe todos os meios para que ele possa fazer um filme sem depender das televisões, sem depender das equipas que vêm de fora e que, no fundo, acabam sempre por reproduzir o modelo televisivo, claro, não é? E, portanto, nós aprendíamos montagem. E eu acho que a aprendizagem da montagem foi, para mim, uma aprendizagem fundamental
para tudo, para saber filmar, porque tem que se pensar na montagem, tem que se pensar como é que eu vou montar esta cena, como claro. É que eu vou fazer para, para montar isto. Então nós montávamos sozinhos. Então quando você foi para lá para filmar, você já tinha a ideia do filme que você ia fazer? Ou essa ideia foi se construindo aos poucos? Foi se construindo aos poucos. Eu tinha uma ideia. É, porque você tinha da festa, né? Tinha uma ideia de fazer uma coisa sobre a festa e toda a pesquisa que eu fiz foi sobre isso. Portanto, toda a pesquisa que eu fiz foi-se embora, teve que ir para o lixo e eu comecei uma nova pesquisa sobre questões da imigração e de identidade, etc. Tanto que a minha tese, porque há uma tese escrita também, é justamente sobre essas questões da imigração e da identidade. Uhum. Portanto, eu fui fazendo, à medida que fui filmando, fui percebendo o que é que era o tema do filme, mas sempre escrevendo, ou seja, sempre mantendo um diário de campo, tomando nota, vendo o material todos os dias. Portanto, houve um trabalho também muito grande, porque também foi o método que nos ensinaram, não é? De perceber para que caminho é que o meu filme estava a ir. E tentar afunilar, tentar encontrar um foco, um tema central, e que acabou por ser esse. Então aí você chega lá, você teve essa dificuldade inicial de inserção, depois você estabeleceu contatos com essas duas senhoras, que são mais ou menos, acho que são as suas personagens principais. E quando já está tudo assim, já, digamos assim, digamos o trabalho inicial de inserção no campo já está feito, você já está sendo reconhecida, já é aceita e tal, aí chegam os jovens. Que não conhecem, que vão ser integrados nesse filme, porque o R quer essa terra, né? Como então eles vêm, de repente, você também jovem, estrangeira, que está lá esperando para filmar, para colocá-los dentro da sua história, da história que você quer contar. Como é que foi isso? Houve uma resistência deles? Aí não houve resistência, porque aí eu já estava integrada, já fazia parte da... É como se eu fizesse parte daquilo. Portanto, quando eles chegam, eu já estou dentro do ambiente. E também eles têm muito mais... se calhar abertura, não é? De perceber e de linguagem, no fundo, quer dizer, eu era uma estudante, não é? E, portanto, também havia ali uma coisa de cumplicidade entre estudantes, não é? Entre pessoas que estão também nesse processo de terem que fazer os trabalhos para a universidade e aquelas coisas para a escola, os primeiros empregos. E, portanto, aí foi fácil, foi muito fácil. Foi muito fácil, pois, acho que foi muito fácil. Eu acho que é. Numa aldeia daquelas, há uma rotina muito forte. As pessoas acordam de manhã, muito cedo, e há os trabalhos, e há as coisas que acontecem. As pessoas fazem as coisas sempre iguais todos os dias. Há coisas que se repetem muito todos os dias. As pessoas encontram-se nos mesmos sítios, nas mesmas esquinas, para conversar. Então eu percebi isso e encontrei também a minha rotina. Que passava por acordar de manhã e ir buscar o leite a uma senhora que tinha vacas, e ir buscar o pão à padaria, e cada vez que ia falando com as pessoas. Então eu de repente comecei a fazer parte daquilo e já não, as pessoas já não estranhavam, quer dizer, parecendo que não, aquele velho método do documentário de estar, simplesmente, não é? Como o Wiseman diz, que às tantas as pessoas não aguentam muito tempo a fingir que não são elas próprias, a vida continua, não é? Porque você já tinha dito pra gente, tinha uma história, assim, de que essa coisa de você se aceita logo no início, como jovem, para filmar, que elas diziam, mas é o trabalho da escola, uma coisa assim, vamos ajudar. Sim. E eu tinha a facilidade que era, eu era jovem estudante, então as pessoas diziam, coitada, vamos ajudar, tem que fazer os seus trabalhos. Às vezes até me diziam assim, hoje é domingo, hoje não filma, hoje vai se divertir, não esteja a trabalhar, porque eu, claro que eu estava a trabalhar porque também gostava de estar a fazer o que estava a fazer, mas as pessoas falavam assim comigo, hoje relaxa, põe a câmara de lado, não tem que preocupar, a tentar, hoje, agora vamos almoçar, agora não vai filmar, agora vai, então, protegiam-me, eu sentia essa proteção das pessoas. É interessante verem como o ato de filmar como trabalho, né? Porque a gente já em outras experiências e outras pessoas que a gente já conversou, outros colegas, que dizem que exatamente o contrário, enquanto estão filmando, as pessoas acham que aquilo não é trabalho. Né? Estão ali se divertindo, filmando, fotografando e tal, mas aquilo não é o trabalho. E é interessante essa percepção de que o que você está fazendo e o que você está filmando aquilo se constitui num trabalho.
né? Como o outro qualquer. Eu acho que isso tem a ver com o meu método de trabalhar, porque eu sou muito... Eu não desisto, eu estou sempre, sempre com a câmara, estou sempre nas situações e estou sempre a pensar nisso e sempre a falar disso com as pessoas. Portanto, eu não finjo que não estou a fazer isso e faço outras coisas. Eu estou com a preocupação, estou sempre com aquela preocupação e as pessoas sentem que é um trabalho e sentem que... e mesmo às vezes eu quando estou a filmar as pessoas muito tempo, não só elas sentem que eu estou a trabalhar, como elas próprias começam a sentir que elas também estão a trabalhar e começam-me a pedir coisas e de volta, e então outra vez, já repeti, já fiz esta entrevista, já contei esta história duas vezes, então vou contar outra vez esta história. E as próprias pessoas sentem isso, portanto eu acho que tem a ver com a minha maneira de filmar, que é muito, acho que sou um bocado chata. Insistentes, né? Insistentes, a coisa não funciona e eu vou voltar e vou repetir. E se eu vejo à noite, se eu sinto que não está bem, vou voltar a fazer. E sou um bocado assim. Eu acho que crio essa relação. Essa tensão é muito importante para se filmar. Eu não estou descontraída assim, a fazer as coisas. Eu estou numa... Há uma tensão a filmar. Essa tensão é muito importante. Quando se vai carregar no botão, tem que se saber... O que é que se está a fazer? Porque senão depois aquilo fica sem força, não é? E Catarina, bom, terminado o filme, você editou, era um filme da escola de Manchester. E aí, o que, que aconteceu com esse filme? Você trouxe para Portugal, foi projetado, ele passou por um circuito de festivais, ele... Eu sei que ele ganhou um prémio, você podia... Eu levei a cassete para Portugal, tentei mostrar a pessoas, mas ninguém tinha grande interesse. O filme nunca passou em Portugal, nunca passou em Portugal. Portugal nunca? Nunca, nem na universidade. Nunca ninguém viu esse filme. Ah, então nós temos esse privilégio de passar o filme aqui? Exato. Não teve... Na altura não havia nem documentário em Portugal, quase praticamente nenhum. Nem havia filme etnográfico na universidade e, portanto, eu andava um bocado a tentar com a cassete mostrar algumas pessoas e tal. Bom, ele é de 1992. Ele é de 92. Dois, talvez, né? Eu pudesse ter feito um esforço maior, mas pronto, nunca passou na televisão nem nada. Ele foi mandado pela Universidade de Manchester para o Festival de Göttingen, na Alemanha. E, bom, eu fiquei surpresa quando Göttingen me convidou para ir ao festival, porque eu não sabia que assim filme ia passar. É um festival muito bom, bem importante. E eu acabei por ganhar o prémio de estudante, que eles dão um prémio de estudante, que é uma câmara de vídeo até, portanto foi bom ter ganho. Ah, mas você ganhou uma câmara de vídeo? Uma câmara de vídeo. Que ótimo! Foi ótimo. Mas eu não estava, que eu ainda tenho uma câmara de vídeo, i8, mas eu não estava nada à espera de receber esse prémio. Então foi uma bela surpresa. Fiquei mesmo espantada. É, uma bela surpresa. Fiquei mesmo espantada. Não, e depois ele ganhou o prémio, depois lá saiu nos jornais em Portugal e houve um produtor que viu essa notícia que me convidou depois para o meu filme a seguir. Para fazer o seguinte. A senhora Aparecida. Portanto, foi ótimo. Foi ótimo. Foi sorte, assim, de ter... É. E nem depois de ter saído dos jornais você não conseguiu, enfim, mostrar em Portugal? É que não existia um circuito para mostrar estes filmes, não existia. O formato não é um formato profissional, portanto não passava na televisão. Não havia nenhum contexto onde mostrar o filme. E você mostrou para lá na aldeia? Claro, claro. Eu, quando acabei de montar, a primeira coisa que eu fiz quando cheguei a Portugal foi fazer uma sessão lá na aldeia. E isso foi muito bonito. Foi muito comovente. Eu passei o tempo todo a chorar. Você? Sim, as pessoas todas a virem, ver o filme e vir. E viram aquilo várias vezes. Então, é sempre muito... Esse foi retorno muito gratificante, né? Foi uma sessão muito... E a sessão acabou com... Depois de já terem visto o filme várias vezes, verem em fast-forward e a rir-se à gargalhada, com toda a gente a andar muito depressa. Foi muito bom. Uma sessão de uma televisão, numa sala lá que pertence à igreja, foi assim, uma coisa muito... E ia ver a aldeia toda para assistir. A aldeia e as várias aldeias todas da serra. Então era um público enorme. Era, sim. Que ótimo.
Eu quero agradecer imensamente, então, Catarina, de estar aqui, uma honra muito grande, uma hora ainda de apresentar os seus filmes e agradeço a vocês também por terem estado aqui conosco nesse programa. Muito obrigada e até o próximo. Quando ele sai de lá foi. Foi que eu vi o lobo, mais ou menos. Ali por lá em cima daquela fontinha onde nós temos a boer, que a gente tem que saltar para baixo para aquele riqueirinho para boer. Sim, sim. Ali nós temos um ali até naqueles campadinhos assentados. Sim, depois fomos para aquela banda, sentamos à sombra, para aquelas pedras. Fomos por ali acima, para aquele riqueirinho acima e estávamos naquelas pedras da banda colá. E veio ele da banda dali para baixo. Estava assim assentado no topo. Estava colado com a vista virada assim para aquela costeira. E deu para as horas, olha o lobo. Anda cá o vier! A bonde, a colá, olha. E começámos a lobo, a lobo, a lobo, a lobo, a lambão, a lobo, a lobo, a lambão. E ele andou, virou o Antão para trás, muito devagar, muito devagar. Andava com uma daqui a colar e parava e virava-se para nós. E na hora bateu com o pau no chão, tornava a andar e tornava a olhar para trás. E depois vimos aqui estrepor aqui ao para trás, naquele pinheiro ao para trás, vimos o nosso estrepor. Eu não ouvi mais. É verdade. Olha, olha, toca mal. Hoje temos que trabalhar, temos. Trabalhar, queremos comer. Não, quem não trabalha não come. Tem que comer. Não faz umas graves. Vem que eu falo com ele. Ele não lembra de estar aí. Eu já pensei que era esse. Não, eu sei que estou trabalhando. Não, pelo jeito, só porque ele é que se perguntou. Não, não disse nada lá em cima, não, senhor. Não está nas coisas, está boa. Vou lá à festa, elas. Aqui estas casas, sim, a cada casa, um rabanho de gado miúdo, cabras, ovelhas, agora ele há, que um par de casas ali, dá-lhe um par de casas aqui com baixo que tem, pai, aquele rabanho que vai para o monte. Mas tinha em castanheiros, e nós também tínhamos, um grande rabanho, bem castanheiro, e tudo, e ia para o monte. Mas depois veio a floresta, e não podia o gado, começou a não poder o gado ir para a floresta, e a gente começou a ir um dia dando cabo do gado. E depois disso, ainda de vir da floresta, ainda, o pior que foi depois o maldito lobo. A gente começou a ter que vender os gados e outros que tinha,
começou tudo, começou a mover-se tudo daqui. E por isso é que a gente foge. Foge agora. Isto aqui, antes vivia-se melhor, porque a gente, aquele gado, criava os rebanhos de cabritos pequenos, ou de bovelos, de ganhos, das ovelhas, criava-se um rebanhado, a gente depois ia vendendo mais velhos, fazia muito dinheiro, governava-se. Agora a gente, assim, não vive porque não dá. Aqui, assim, a lavoura não dá para viver. Assim. E vive de lá por lá, é por isso que fugiu tudo. Uma tala lá embaixo. Oh, Mariana, que horrível, deixa ver. Tem que tirar ali, que ela espalha, por favor. Ela espalha, é. Espalha. Vamos chegar ao cachê. Mas essa, a pedra devia chegar. Eu venho mesmo que eu passei uma pedra, depois que eu não sei se venho, o Tó disse-me que vinham amanhã, o Lúcia disse que vinham hoje. Olha, cada um fala de sua maneira, nem que me canto queirem. E abre o carro. Se calhar só vem amanhã. Eu sei lá. Há quanto tempo é que já não vê? Olha, tiveram quando Natal, mas já me parece tanto que... Até há 22 anos, sempre trabalhei com os meus pais. Também depois já me estava aqui, não é? Guardava a ovelha da serra. É? Também eu guardei e até tenho saudades. Não guardei. Depois já há 22 anos, passei a vir para a França. Já lá estava. Primeira vez fui a Salto. Ora, corri estas serras todas a pé, um dia inteiro para chegar a Espanha, debaixo de chuva. Sozinho? Mas era uns 3 ou 4. Era eu, era o primo meu falecido. Que não faltava pessoa, não? Era o que não podíamos. Era dizer nas caras. Lá arranjámos um espanhol com um jipe desses do terreno. Cruz. Passou na Espanha de noite. Pois. E levou-nos até à fronteira da Andaia. Chegou, até à fronteira da Andaia. E lá, ao chegar à fronteira da Andaia, a mim não me queriam deixar passar. Porque faltavam 2 meses para fazer 18 anos. Pois. E levava a direção ao meu pai. Pai. Eu ia para o meu pai. Mas eles não me queriam deixar passar. Lá consegui que me deixassem passar. Depois da Andaia, fomos de comboio. Olha, nós verdadeiramente não vimos cá passar férias. Não saímos daqui. Quero andar por aqui tranquilo, por farto de cidade, estou até aos olhos. Já fiz barulho. Trabalho na lavoura, em ambos a ajudar-me para que podemos. Pessoas que estão aqui arranjaram restaurantes e pronto, agora tudo que vem, tudo a história. Isso é uma coisa que vem desde há muitos anos. E um vais pensar nos outros. Família, o pai e não aldeia assim, assim que é quase tudo. Sobrinhos, primos, tios, tudo parentes. Prontos, e todos eles tentam, agora eu estou num restaurante, vou trazer o meu filho, depois vou trazer o meu sobrinho, o meu primo, um amigo, um vizinho, assim, uma coisa. E vai tudo assim. Todos quando trabalham, como é o meu caso, comecei assim desde miúdo a trabalhar no ramo. Acho que o objetivo é juntar o dinheiro o mais dinheiro possível, um dia tentar arranjar uma casa para ser patrão, como aquele patrão que ele à altura tem. Quer uma coisa?
Não, não é nada. E a coração? Diz alguma coisa. A coração, casamento. Ainda não sei, tinha para falar com o padre, ainda não marcamos a hora com ele. Aí tem às 10 horas. O que é que diz, dona Lourdes? Ah, eu agora vou ler. Ah, mas tu não estás tudo. Olha, ele aqui a ler. Não, eu acho que. Ok. Vai, toma lá, então. Dorinda Pires, Horácio Dona Gonçalves Campos Palmo, Rosas de Jesus Gonçalves Dantas, António Gonçalves Araújo, participam do casamento dos seus filhos, Joaquim Aventura Pires Gonçalves e João Manuel Dantas de Araújo. Convidam Vossa Excelência a assistir ao seu enlace matrimonial que se realiza no dia 12 de setembro de 1992, pelas 10 horas, na Igreja Paroquial de Arga de Baixo. Agradecemos com a confirmação até 30 de agosto. Não, tu sabes que eu vou. Sim, a sua confirmação está lá. Ela está no meio de outro casamento. Pronto, temos uma hora. Não, deixa filmar. Não, já filmei. Deixa eu fazer o que eles querem. Eles eram os mais. Ah, eu vou filmar até logo. Até logo, então muito bem. Obrigada. Estes dois. Um vai casar agora este ano e o outro também, também já tem lá as casas deles prontinhas, já com um quarto, uma sala, uma cozininha, uma casa de banho e tem aqueles andarzinhos lá. Tudo ganhado ali. E este aqui, o rapaz aqui tem um carro de luxo, um carro bom, mas. E depois casando aquela, aqui não há mais moça nenhuma. Não há mais. E havia trabalho, um trabalho de moças. Que chanto, mas em Castanheira que havia muitas mães. E agora também há pai, 3 ou 4. Ah, foi tudo. Casaram. E os rapazes também, não? E os rapazes casaram e foram. Casaram, as moças casaram e foram com os rapazes. E agora tenho, há dúvida cá. Mas estão lá em Lisboa, vêm-nos por aqui passar as férias. E bom, agora quase tudo por-nos a estudar. Olha, nós temos 2 moças. Mas estão a estudar lá, não é para virem para aqui. Isto aqui até é bom para descansar, mas ah, descanso demais. Os gonzinhos de carne. Satura porque é tal coisa, nós, pá, nós somos de outro meio completamente diferente, nós estamos habituados a cinema, estamos habituados a ir aos centros comerciais, ir aos centros comerciais, aqui não há montras para ver, aqui, pô, não há, estão ali em cima, no shopping Penedo, não é? É, no shopping Tejano, é o que fones, hoje temos que ir ao cinema ali acima. Temos, isto está escutado. Hoje é a estreia do filme, já não lembro, não. Falta mesmo só de barulho, só de barulho. Ela estuda e não sei o quê, tem muitas férias, não. Tenho direito a 1 mês e tal por ano. Mesmo assim, esses 3 anos não trabalhei de empregado, mas mesmo quando trabalhava de empregado, esse mês que a gente tira de férias é que nos dá muito dinheiro. A gente não fechava, nem dia de Natal, nem nada. Portanto, eu tive 3 anos praticamente a trabalhar. Tinha um dia de folga que era o sábado, e ao domingo à tarde às vezes também saía, ia para a bola e não sei o quê. O mais me divertia era a minha tarde ir à bola ou ao cinema. Mesmo assim, aos sábados, muitos sábados tinha casamentos batizados no restaurante, então ainda ia fazer um restaurante à Almada. Ainda ia lá fazer muitas vezes ao sábado. Foi 3 anos assim de sacrifício, mas valeu a pena. Agora, porque tens agora umas férias grandes também. Não só, financeiramente foi bom. Pois. Na altura é sacrifício que a gente passa, mas agora também está. Depois temos sempre os nossos lucros. Podia estar cá agora um ano, se quisesse. Não. Acho que valeu a pena ter 3 anos de sacrifício. Ah, também é duro, porque foi o melhor da minha vida.
foi dos 20 aos 23, foi a melhor idade que acho que a gente tem, e apanhei assim um bocadinho a trabalhar no duro. Mas foi porque quis, ninguém me obrigou, meti-me porque quis, né? Antes de ir para Lisboa, imaginava Lisboa, não sei, a gente estava aqui, nunca tinha ido, imaginava Lisboa, o mundo, né? Lisboa, Lisboa, a gente ouvia, via na televisão, a televisão andou a Lisboa, é tudo Lisboa, a gente desde miudinho, é tudo Lisboa. Imaginava, quando veio para Lisboa, apanhasse uma certa decepção. Essa ascensão 15 de agosto, quase duas pessoas estão aqui tentam vir a essa festa, porque pronto, sempre é quando se juntassem em família, no Natal, isso. No Natal quase todas as pessoas vêm, são mesmo aquelas pessoas que pronto, têm um restaurante e não querem fechar a porta, porque naquele dia há poucos abertos e eles vão fazer mais dinheiro naquele dia, ou assim. São essas pessoas mesmo, porque, não sei, mesmo que saiam daqui as raparigas, por exemplo, nós estamos aqui que casemos para Lisboa, penso que no verão, no Natal, isso queremos vir cá. Querem vir cá, penso que sim, à terra. Será? Quer de uma perna para ele, Brian? Algo não provamos, não é nada. Não provamos a... Não provado a calda. Agora não provamos o projeto de cirurgia se está cozido ou não. Por isso achado está dentro do fogo. Não há mais nada, Paulo. Encheu. Agora, a galinha também não tem como estar. A gente todo dia para três palhetes. Isto ainda é um trabalho. É um trabalho, ué. Não tem comer. Eu só me custa de não ver aqui a minha gente, mas... É assim. É um amigo. As filhas não podem vir porque estão a trabalhar, não? As minhas estão. Pois estão. É assim? É assim a vida. É assim a vida. Coisas tão duas. É a vida, Paula. Isto. Mas olha, cozou bem. Tudo para ouvir o canto, a voz de celeste primor.
que nos encontramos neste recanto bucólico da Serra Larga, neste lugar poético de Castanheira, neste santuário aqui implantado no meio de penhascos e de água cristalina que escorre abundante pelo seu leito, neste momento em que aqui nos encontramos envolvidos pelo mato e pela carqueja, mas ao mesmo tempo cheios de coração a transbordar de amor pela Virgem, é preciso, caríssimos amigos, fidelidade aos nossos compromissos, aos vossos compromissos matrimoniais, não apenas aqui na vossa terra, mas também lá longe, onde por vezes a tentação vos cerca. Peço a ti para a missão dos casos, e espero a ressurreição dos mortos, a vida do mundo que há de vir. Amém. Estás fora. E os rapazes que estão fora, gostam mais de roubar isto aqui? Eu acho que sim, é o que eu vejo por aí, muitos sítios. Eu vejo rapazes que vêm de férias de França, de Lisboa, eu não sei o quê. Não tem mais nada. Eu vejo que eles vêm aqui só no verão, arranjam as namoradas, e é só no verão. E passado um tempo eles vêm casar e casam com as raparigas aqui, não casam com as outras brincadeiras que têm por lá. As outras é uma brincadeira, eu penso, está bem, eu não acredito que um rapaz que esteja só venha cá no verão, que tenha só cá uma namorada aqui que não tenha mais nenhuma. Claro que não acredito, prontos que tenham outras. Mas é uma brincadeira. Quer dizer que seja o teu caso, não é? Não quero dizer que seja o meu caso. Eu não estou a falar em mim. Ela até daqui. Sim, ela é daqui. Está em Lisboa. Acho que as raparigas que, como aqui, só nas festas é que conseguem ver malta de férias e não sei o quê, se arranjar mais uns amigos e depois elas estão mais vividas. É isso. Não é isso. Não, o quê? É os gajos. Eles é que estão habituados a estar lá sozinhos. Completamente sozinhos. Não. Ou lá com as miúdas de lá, convidá-las, talvez elas. Talvez sejam elas a convidá-los até para sair, para ir dançar, para ir ao cinema. E eles agora não sabem como é que elas vivem, são as raparigas cá, porque elas cá não estão com essa iniciativa. E dessa sala sou que feitiço ao meu olhar. Honrado do Montes, homens, campos em flor, meu rio se fundes e de um beijo de amor. Já cheira os banhos, onde vai? Alguém à minha espera, não estou mais sozinho, onde vai? Já vejo a mãe verde espinhais, por causa dos teus pais, o meu cantinho. Saudades, saudades, de amor e carinho. Assim que chama está a São João, por monte abaixo, naquele caminho de capas, assim, de joelhos. Ou comigo na cabeça, ou com centeio, aí via que tem com sal, com teias até, se digo. E assim já é porque também
Há algum milagre ali ali. Tem que ver alguma coisa. Ai, escorrer da noite. Então, o que é que escreve para o João João? Aqui é já. E eu cancela. Ali é o tenente Brotas. Não é o que está ali. Não, não é o padre. O teu cunhado. Sim, que foi há 3 anos, quando o meu irmão foi operado no apendicite. E 5 foi do ano passado, deste julho, que apanhei uma pequena, não sei de quem foi, e fiz a viagem para a França com a perna toda tesa, ainda bem que era a perna à esquerda e a lembrar, já não conseguia fazer viagem. E depois teve 3 dias lá sem trabalhar da cama. Ainda tinha uma carta do médico que me mandou para o hospital. Depois passou? Depois passou. Peguei-me com 6, não? Quer ir aqui, quer ir ali, quer um café, quer ir num sítio, quer outro. Sempre vai. Começam as pessoas a irem embora outra vez. Vamos dizer, migrantes e assim. Vem para cá, são pessoas amigas, pronto, são pessoas juntas, está muito bem. É difícil. Tem de deixar, muito chato mesmo.
não dá. Isto aqui não dá, isto aqui é só bom para os velhotes, não dá. Encanto, nós estamos por aqui, estes velhos, olha o velho entrado aí pelo baixo das pedras, e depois, estou aqui feito, muitas casas feito. Isto aqui acaba assim, parece uma catedral, parece que chega esta escola. Bom dia. Olha, vais que aí já vão passear, depois está bom dia. Foi um mês. Mas vem um mês e uns dias, poucos. Agora vamos segunda-feira, amanhã. Terça já vão trabalhar. É? É. Você até estava aqui, eu vi o carro vir. E até filmei aí no muro e tudo. Talvez. Estava com saudades deles, é. Mas eu estava aqui, eles tinham dito que vinham cedo, na parte de manhã, e depois vieram. Pois é, só eles. E agora quando é que vem outra vez? Só para lá, se Deus quiser. Se para o Natal não vem. Até o Natal não vem, só para o ano? Isso não, para o Natal não vem, porque é muita despesa. Olha que duas vezes no ano é muito, e a vida de avião e tudo, fica muito caro. Sim, fica. E não vem, eles queriam vir, mas diz que não quer muito, é poucos dias. Mas se tivesse um mês como tem agora, mas são 6 dias ou assim uma coisa para ser. Não vale a pena, mas tem tanto dinheiro. A vida de avião fica muito caro. Pois fica. O avião é muito caro. E parece que não sabe, mas isso não vem. Só para o ano. Nossa, não. Meu amigo. A vida é assim, um está de outro lado. Thank you.